Miguel, é fácil, não preciso. Eu consegui fazer. Sabe o barco do gorila? Eu fiz a mesma coisa. Peguei o gorila! Mas agora eu vou aí pra ele. Tem. Vem cá. Eu sei, eu sei. É fácil, Miguel. Dum, dum, dum. Olha, você aprende. Olha, aprende, aprende, aprende. Não tá longo. Cai, cai, cai. Nossa, aprende. Tem dois lugares, tem duas opções. Miguel, tem duas opções. Não. Miguel, não. Não, não é essa a segunda opção. Tem duas opções. Pular daqui, que dá pra pular daqui. Ou... Cuidado pra não passar aqui. Aqui não tem nada, tá? Ó, tem duas opções. Deixa eu ver aqui. Mas a primeira opção de se arriscar é melhor. Porque, tipo, você pula e acaba caindo, às vezes. É. Olha aqui o que acontece com ele. Caiu. Falta muito pouco de mortos pra completar. Tem o lobo, o leão, que eu não faço a menor ideia. Ah, tá. Ah, ele tá na água. Ele tá na água. Aqui o flopa-lobo. O flopa-lobo deve estar aqui. Não. Deve estar aqui. Não, não tá aqui também, não. Cadê? Aqui, achei. Eu sei onde que tá. Aqui, ó. Eu acho que o arraia tava meio óbvio, não é que eu. Aqui, o pequeno. Do norte. Rei sobre o quê? Deve estar aqui. Acho que eu sinto. Deve estar na área do leão. Uma árvore. Deve estar em cima de um leão. Nossa. Cadê o leão? Será que tem alguma coisa aqui nessa parede? Não, não tem nada, nem uma bolsa. Vini encontrou o flopa-leão.